Vai, tocou, tocou. Ah, não dá nem pra ouvir, mano. Vai. Vai, vai, vai. Vai, ó. Pode ganhar mais, que eu acho que não veio ninguém pra cá, hein? Vendo lá no canto da parede? Olha, atirando. Tô, tá atirando aqui, ó. Toma. Vai lá. De novo. Filha da puta, velho. O negócio é descer e buscar ele lá. É, eu tô quase fazendo isso não, que raiva. Ó, acerta o cara que ela não morre. Olha lá, os caras descendo lá, vai pegar ele lá, ó. Já era, leva. Subir na escada, tem que subir na escada, vai subir a escada, vai subir a escada. Tem que ir na escada. Abaixa, abaixa. Outro. Atrás do busão. Já era, já era. Chegaram já? Só pra ele estar. Morto! Tá aí, porque eu ia pegar o. Pra pegar a banheira. Vamos entrar em segurança. Vamos? Vamos combinar com ele aqui, ó. Chega aí, Serginho. Tá sem bandoleira. Tu passou a arma pra essa mão e te atira. Tá bom. Beleza? Não, não é mais fácil atirar com a esquerda. É mais fácil assim, ó. Se eu virar a arma, vocês atiram, certo? Demorou. Querer rendição ou tiro? Então, tira o magazine dele, filho. Aí vocês que sabem. Tira o magazine dele. Não, não pode. Não pode, ele tem que ficar em condições. Ô, roupa! Roupa! Ó, a vantagem de vocês. Come a rampa todo dia até o final, por favor, hein, então, mano. Então vai, mais um, pô. Pronto, pronto, pronto. Vou levar um. Tava rápido, 10 de segura, 10 de segura, tá? Ó. A gente vai um pouco, vai, é vocês que me levam, né? Encosta. Encosta, encosta, encosta. Assim? Isso. Caralho. Pô, cuidado pra me derrubar, caralho. Afogando, afogando. Afogando, o menino deve estar lá já. Murilo, não fatia, Murilo. Bota a arma no pescoço dele, Murilo. Mira no pescoço dele, mano. Estamos fazendo de escudo, é isso? É, lógico. E pode? Tu tá morto. E pode? Poxa, de repente não tem ideia aqui não, tá? E se eu tomar tiro? E se eu tomar tiro? Ô, galera! Tá morto, aí tu não atira mais, tem que ser carregado. Ô senhores, progride comigo, bora! Por aqui, por aqui, por aqui. Já era, Ignacio. Já era.
Volta, pô! Morto! Caralho! Se machucou aí? Não, acho que não. Já era, velho. Pegou posição. Olha lá, já foi um lá. Ô João, vou lá com eles lá. Lá em cima lá é nosso? Ah, okay. Lá em cima lá. Já ganhamos! Ó, aqui embaixo, aqui embaixo, ó. Cortou! Morto! Cadeira, é sangue bom. Esse cara aqui, ó, é sangue bom. Agora esse aqui é salsão! É falsier, falsier. Gostoso. Tá com nós. Tá preparado? Vai! Dá uma cadeira pra mim. Morreu um, caiu um. Morreu, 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 morreu
Caldeira ainda tem, caldeira? Vamos buscar, vamos buscar. Vou pegar o da caldeira, mano. Mas se a gente avançar todo mundo de uma vez, a gente leva. Mesmo que leve três, a gente leva. Então, vamos falar no três, vai todo mundo? Bora? Bora. Um, dois... Bora, bora, bora! Vai, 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 vai! Vai! Força!